Olá, meus artistas! Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite! Hoje é dia da gente brincar, exercitar o nosso corpo, a nossa expressão, as nossas emoções. Expressões e emoções que estão em desenhos, pinturas, na literatura, através das palavras, na música, no teatro, no cinema, na dança. A arte é carregada de representação das emoções humanas em sua relação com o mundo. Feliz, irritado, surpreso, chorando, triste, com medo, assustado, engraçado, tímido. Sério, feliz, irritado, surpreso, chorando, triste, com medo, assustado, engraçado. Tímido, sério. Expressão, meus artistas, é uma manifestação através de palavras ou gesto. Eu brinquei com a minha expressão facial. Eu representei várias emoções, mas eu usei apenas a minha musculatura facial, meus traços, minha sobrancelha, minha boca, meu nariz, meus olhos e transmitir as emoções. Mas cada uma dessas emoções e outras influenciam na voz. Imagina uma voz assustada, uma voz chorona, uma voz irritada. Ela tem uma modificação considerável, assim como todo o meu corpo. O meu corpo fica mais rígido em situações de tensão, assim como fica mais molengo em situações assim de relaxamento. E no mundo das artes, é muito importante a gente ser bem observador da cultura humana, das expressões, as emoções que está aí por todo mundo e que cada um de vocês tem todo dia uma variedade de emoções, não tem? Desde soninho, pirraça, carinho, gargalhadas. Então, esse é o nosso exercício de hoje. E vamos tirar boas reflexões dessa dinâmica, dessa experimentação. Eu quero ver vocês interagindo com a família. Cada um de vocês vai pedir a alguém da sua família uma frase popular, uma frase de reflexão ou engraçada, séria, de ensinamento. Qualquer frase mesmo, não é frase grandona não, tá bom? Por exemplo, me veio à cabeça aqui agora um trechinho de uma poesia que diz: se amar é viver, vivo porque amo você. Olha que fofinha essa frase!
Mas pode ser qualquer tipo de frase, até uma frase bem maluquinha. Eu vou colocar novamente as imagens do personagem com todas aquelas expressões, aquelas emoções, e eu quero que vocês, acompanhando o tempo, a duração de cada expressão, fale a frase escolhida, colocando toda a expressão facial, corporal, vocal, ao falá-la. Caprichem, brinquem, se divirta, até dá uma exageradazinha nas expressões. Um exagerozinho faz tudo ficar um pouquinho cômico, engraçado, divertido. Ou vocês podem se expressar de uma forma naturalista, realista, como se fosse irritado de verdade, como se estivesse triste de verdade. Deixem as imagens irem passando, calcule bem a duração delas e se expressem com muita concentração, como um ator ou uma atriz, carregados de emoção. Natural ou exagerado? Natural ou exagerado? Natural ou exagerado? Natural ou exagerado? Vamos brincar então com as expressões? Natural ou cômico? Natural ou exagerado? Vocês escolhem. Se divirtam e me mostrem toda a expressão e este domínio das emoções de vocês. Boa atividade!